A Secretaria de Educação de Capitão Nuno das Marques e a Itaipu Binacional estão realizando um projeto de conscientização para as pessoas não jogar lixo nas bocas de lobo pelo município, pois os rios passam pela boca de lobo. Todo o lixo que é jogado nas ruas vai parar nas bocas de lobo, ocasionando enchentes e alagamentos em vários locais do município. A secretária de Educação do município de Capitão, Franciele Hibner, falou sobre este projeto que está acontecendo em Capitão. Estamos aí realizando um projeto juntamente com a Itaipu, um projeto de conscientização de que os rios passam pela boca de lobo, então conscientizando sobre não jogar lixo, né, no chão, na rua, que é onde com as chuvas o lixo vem parar. Na boca de lobo, né? Onde acaba causando enchentes, né? Porque entope as bocas de lobo. Então, esse trabalho de conscientização com esse desenho que tem surtido muito efeito, a gente tem recebido fotos, questionamentos, as pessoas parabenizando pelo trabalho, né? Porque tem conscientizado e chamado a atenção, que esse era o principal objetivo do projeto, fazer essa conscientização e chamar a atenção da importância de cuidado, né? Preservação do meio ambiente através de jogar o lixo na lixeira, cuidar para que as bocas de lobo não fiquem entupidas, né? Então esse trabalho foi bem bacana, realizado com as escolas em parceria com a Itaipu. Estamos então com uma comissão, né, com três secretarias envolvidas, fazendo então a avaliação, porque a escola que tiver maior pontuação, que o que a gente avalia de cada uma das escolas é a criatividade, a originalidade, se a temática, a mensagem, né, por trás do projeto foi entregue, o público que foi envolvido, se conseguiu envolver pais, alunos, a comunidade escolar, os professores, né, se todos estavam envolvidos, tem ali a pontuação. Então, depois, a escola que mais pontuar vai ter, então, um prêmio enviado pela Itaipu, que é um kit escolar no valor de R$ 900. Agora, a comissão vai estar se reunindo para fazer a somatória da pontuação e, assim que a gente tiver o resultado, a gente vai estar divulgando a escola vencedora, então, do projeto. Com informações para o Jornal de Interativa, repórter Gabriel Quevedo.